for some time. When it's over, so they say, it will rain a sunny day. I know, shining down like water. I would know, have you ever seen the rain? I would know, have you ever seen the rain? Coming down on a sunny day. Yesterday's and days before, sun is cold and rain is hard. I know, I've been that way for all my time, and forever on it goes, through the circle fast as low. I know, it can't stop. E aí, pessoal ligado no Cifra Club, eu sou o Léo Aymar. E hoje eu vou ensinar a versão simplificada da música Have You Ever Seen The Rain, do Creedence. E vou usar esse violão aqui, que é o Eagle MD-660. Para tocar a música inteira, a gente vai usar um ritmo só e quatro acordes. O Lá menor. O Fá maior. O Dó maior. E o Sol maior. Vamos começar dando uma olhada na introdução. Eu vou tocar o ritmo uma vez devagar e logo depois eu vou mostrar os detalhes. São duas partes. Na primeira parte a gente começa com Lá menor, toca uma para baixo e uma para cima. Depois tem uma batida para baixo que a gente vai tocar e abafar aqui com essa parte da mão direita, ó, encostando logo depois da batida, assim. A gente toca e já encosta para o som sair bem seco, sem deixar as cordas soarem. E fecha com uma batida para cima. Depois é só repetir. Então o ritmo completo fica assim. Aqui na introdução, esse ritmo vai ser tocado uma vez em cada acorde, desse jeito, ó. Logo depois disso, a gente começa a primeira parte. A primeira parte vai ser tocada só com o Dó maior e o Sol maior que a gente já viu. E o ritmo também é o mesmo. A única diferença é que aqui o ritmo vai ser tocado mais vezes nos acordes. Então, para saber a hora certinha de mudar, é só seguir a cifra, que não tem erro. Vamos lá, a primeira parte vai ficar assim, ó. Someone told me long ago, there's a calm before the storm. I know, it's been coming for some time. When it's over, so they say,
refrão a gente também vai tocar o mesmo ritmo. E aqui tem só uma novidade. Apesar do ritmo ser o mesmo, tem uma hora que ele vai ser tocado pela metade. Ou seja, a gente toca só uma das partes no acorde, muda para o outro e toca a outra parte. Eu vou mostrar uma vez, vou tocar o refrão uma vez, e na explicação eu mostro essa novidade do ritmo. I would know, have you ever seen? Dos acordes do refrão, a gente vai tocar o ritmo uma vez só. Só no terceiro acorde da sequência, que é o Dó maior, e no quarto acorde, que é o Sol maior, é que a gente vai tocar o ritmo pela metade, assim, ó. Essa é a única novidade do refrão. Nos outros acordes, a gente toca o ritmo uma vez. E no último, Dó maior, que tem no final da estrofe, só nele a gente toca o ritmo duas vezes. Bom, pra gente treinar, eu vou tocar o refrão completo. Segue aí com as setinhas. Depois do refrão, tem a segunda parte da música que a gente vai tocar igual a primeira. E pra terminar, nós vamos tocar o refrão duas vezes. Então agora é só voltar no começo do vídeo e treinar a música junto comigo. E pra assistir mais videoaulas e aprender mais músicas, é só entrar no Cifra Club. E qualquer dúvida, deixa um comentário aqui. Beleza? Valeu e até a próxima.